né, pra variar. É isso, gente, esperando aqui. Hoje é dia de posto, mais uma vez. Hoje é só de manhã, né? Segunda-feira a gente só tem de manhã. E... Olá! Bom, gente, tô em casa. Acabou cedo hoje, tipo 11 horas, a gente já tava saindo de lá. Hoje voltou a médica que tava de férias, então a gente não tem mais 3 consultórios, agora nós temos 2 consultórios. Então a gente vai agora começar a se revezar. Então hoje eu fiquei no mesmo consultório junto com a Carol, mas daí cada hora uma atendia um paciente, né? Então acabou que deu quase no mesmo e a Guta ficou no outro. Aí provavelmente amanhã a gente vai trocando. E amanhã também tem um aluno que é ligante da Liga da Família, então a gente também vai ter que se dividir. Mas tranquilo, bem de boas. E provavelmente no meu próximo posto a gente nem tenha consultório suficiente, assim, tipo, eu acho que só tem um consultório. Então vai ser ainda mais diferente. Daqui 3 semanas eu vou para outro posto de saúde, né? A gente reveza a cada 5 semanas. E agora de tarde não tem posto pra gente, né? A gente tem 2 janelas, que é 3, na verdade, mais ou menos. Que é segunda à tarde e sexta-feira o dia inteiro, então esses dias não tem. E agora de tarde, 1h30, eu tenho uma reunião. E depois eu tenho terapia, psicóloga, né? Que eu vou na psicóloga toda semana. E à noite tem poli, academia, né? E eu tenho recebido algumas perguntas, tanto no último vídeo, nos comentários do último vídeo, quanto lá no Insta, em relação ao último vlog, que eu falei sobre visita domiciliar e sobre atendimento psiquiátrico. O que acontece? A visita domiciliar faz parte do programa de saúde da família, né? Eu ainda não estudei, eu estudei isso já faz bastante tempo, eu pretendo reestudar, então eu vou falar agora o que eu lembro, tá, gente? Então, né? Depois qualquer coisa eu me corrijo nos próximos vídeos. Faz parte do programa de saúde da família. A gente visita pacientes que não têm condições de ir até na unidade de saúde. Pacientes acamados, com alguma dificuldade de andar, alguma coisa. Tô gravando aqui, tá, mama? Sim, senhora. Dá um oi? Tá, então isso faz parte do programa de saúde da família. Então, às vezes a cada 15 dias, uma vez na semana, depende da necessidade desses pacientes, a gente faz a visita domiciliar. E daí tem várias opções. Antes eu pensava muito em paciente com AVC, que é o paciente acamado, mas paralisia cerebral, das crianças que precisa de uso de respirador também a gente visita. E aí, cada médico responsável por uma área, né? E a gente vai com o motorista do município. Aí a gente foi de Kombi. E a outra coisa, vocês perguntaram sobre atendimento psiquiátrico. O que acontece? A unidade básica de saúde, ela é a porta de entrada para todo e qualquer tipo de encaminhamento para especialidade. E todos os pacientes que têm sintomas mais leves ou dependendo da doença e que a gente consiga manejar na unidade de saúde, são manejados na unidade de saúde. Ou seja, vai vir paciente com depressão, vai vir paciente com ansiedade, a gente atende paciente esquizofrênico, a gente atende paciente dependente químico. E a partir desse primeiro atendimento é que a gente encaminha para a especialidade. Mas ainda assim, a gente fica fazendo um acompanhamento paralelo no posto de saúde, que pode ser necessário para renovação de receitas, às vezes para falar sobre algum sintoma, alguma coisa. Então, a gente fica fazendo esse acompanhamento paralelo. E coisas mais leves, como uma depressão leve, uma ansiedade leve, a gente maneja no posto de saúde antes de encaminhar para a especialidade. Porque, gente, se a gente fosse encaminhar todo mundo para a especialidade, não tem lugar para todo mundo. Não tem, não adianta. E o médico de saúde da família, ele é capacitado para fazer isso. Ele fez residência, tudo bonitinho, para fazer isso, para manejar esses casos. Então, sim, a gente atende psiquiatria, a gente atende nefro, a gente atende cardio, a gente atende endócrino, se atende tudo, tudo. Porque o posto é a porta de entrada, é o primeiro lugar que o paciente vai procurar. E lá você vai fazer o manejo inicial e vai tentar, enquanto o paciente estiver controlado, ele é manejado na unidade de saúde. Então, você atende de tudo, desde criança, puericultura, né, que é avaliar o desenvolvimento da criança, até crianças com outras doenças, tipo assim, de tudo, você atende de tudo, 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 tudo mesmo. E daí, se for algo mais complexo, mais complicado, aí é encaminhado para a especialidade. Entenderam? Acho que deu pra entender, né?
Olá! Nossa, gente, nunca apareço aqui, né? Deixa eu soltar esse cabelo, porque eu só aprendi pra gravar. Eu acabei de gravar um vídeo sobre mix de colares pra botar no Instagram. O que acontece? Hoje de manhã foi super, super, super corrido. Nem consegui parar pra conversar com vocês. E agora, o que aconteceu? Hoje à tarde, a capacitação da prefeitura, né? Do município. E aí, a doutora não sabia se a gente podia ir ou não. Ela preferiu liberar a gente. Yay! Então, agora de tarde, não tenho nada. No caso, na verdade, tenho, né? Personal mais tarde. Mas, enfim, nada a ver com faculdade, nada assim. Então, aproveitei pra descansar um pouquinho. Não cheguei a dormir, porque acontece, eu tô dormindo à tarde. Tá me prejudicando muito o sono à noite. Tipo, eu durmo, mas eu não tô tendo um sono muito reparador noturno, né? Então, eu tô tentando não, tipo, perder o hábito, né, de tirar um cochilinho depois do almoço, mesmo que sejam, tipo, 10, 15 minutos, sabe? E também um tempinho a mais pra fazer as coisas durante o dia, pra eu editar vídeo, pra eu ver, pra postar foto, pra um monte de coisa que eu vi que dormir nesse horário tava me atrapalhando. Então, resolvi tentar parar. Aí, agora, gravei esse videozinho. Esses vídeos pra Insta, que tem vários lá no meu Instagram, se vocês gostam desses videozinhos de Insta. E agora eu vou estudar MedCell, né? Vou aproveitar, tentar assistir pelo menos umas duas videoaulas pra dar um gás aí nessa meta semanal. Não consegui, não li nenhum capítulo ainda, então eu vou tentar ver essas duas videoaulas. E hoje à noite eu ainda vou ter mais um tempo, então de repente à noite eu leio ao invés de ver as videoaulas, né? Que é à noite que eu verei as videoaulas. E é isso aí, gente. Vamos estudar. Estou estudando na cama. Tenho essa mania muito, muito grande. Só estudo na mesa quando eu preciso escrever. Senão eu estudo na cama mesmo. Mania real, assim. Não faz bem pra coluna, não recomendo pra ninguém, mas esta sou euzinha. Vou botar vocês agora aqui do meu lado pra estudar um pouco comigo. O que vocês acham? Vamos lá? Gente, mostrei isso no meu stories, mas quero mostrar pra vocês também. Antes eu usava as fontes desse site aqui, ó, que é o Da Fonte. Ali, ó, Da Fonte. Só no GoodNotes, no iPad. Salvava lá e usava. E agora eu descobri pela Harumi que você consegue botar no Word essas fontes. E aí eu tô que nem louca usando essas fontes, ó, fontezinhas diferentes. Ó, meu, tem muita coisa linda. Loucura. Real, queria mostrar. Porque estou muito empolgada. Fica linda. Ah! Nossa, gente, nem consegui falar com vocês de manhã. Porque foi muita loucura aqui no posto. Muita correria mesmo. A gente terminou pertíssimo do meio-dia. Tipo, na verdade era meio-dia. Só fui em casa almoçar agora e voltei pra recomeçar os atendimentos da tarde. Eu acho que agora a tarde vai estar mais tranquilo, porque começou a chover bastante, aí os pacientes costumam faltar.
Mas de manhã vieram todos. E ainda teve mais paciente de demanda espontânea, né? Que paciente que vem sem ter consulta agendada. E aí, dependendo de como tá, quer dizer, sempre, né? É encaixado. E aí foi muito, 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 muito corrido. Espero que agora seja um pouco mais tranquilo. E é isso aí. E aí? Oi? Olá! Olá, vocês amam a Guta, a Gutinha aqui comigo. Estamos, graças a Deus, mais tranquilas agora à tarde, né, Guta? Na paz agora. Ai, nossa. Graças a Deus, estamos acabadas já. Tava corrido. Plena quarta-feira, eu e a Guta já, ó, deletadas. Eu é quarta, né? Esquecemos desse detalhe. Carinha de quinta. É verdade, não, ainda tem mais um dia inteiro aqui. Essa semana. É, amanhã, verdade. Tomara que esteja mais, que esteja tranquilo, que não seja que nem foi hoje de manhã. Então esse é o meu status atual. Tô aqui em casa já faz um tempo, estudando um pouquinho, mexendo um pouquinho no Instagram, estudando um pouquinho. E daqui a pouco tenho que me arrumar pra ir pro cross. Vou lá terminar de morrer. Meu Deus, tô cansada hoje. Ai, tá frio também e chovendo. Mas tudo bem, vamos sobreviver. Estou aqui no posto, já tá quase na hora de ir embora. Hoje foi mais, bem mais tranquilo, mas ainda assim não parei pra atender, não consegui estudar. Eu não parei em nenhum momento, né? Fiquei atendendo desde a hora que cheguei. Acho que faltou só um paciente, não sei. Então, parece que eu tô suja aqui. Enfim. Então daqui a pouco eu vou pra casa almoçar e aí é tarde demais. Quinta-feira geralmente é dia de visita domiciliar. Porém, essa semana a gente foi dispensado na terça, como eu falei pra vocês. Então, a Mitra passou a agenda dela de terça pra quinta-feira. E as visitas vão ser só semana que vem. Porque o tempo tá bizarro. Tipo, chove sol. Daí até é melhor, porque fazer visita domiciliar na chuva é meio complicado. E é isso, gente. Sem muitas novidades. É nóis. Fala, gente! Então, tô em casa, cheguei do treino. Agora eu vou estudar. Tô aqui com o meu planner aberto, onde tem aqui a minha meta. Tá vendo? Faltam mais 2 vídeos e 2 capítulos. E eu tenho até domingo, então provavelmente existe uma grande chance de eu ultrapassar a minha meta essa semana. Então significa que semana que vem posso aumentar ela um pouquinho. E eu tinha uma coisa pra falar. Importante. Mas eu não lembro. Uma coisa que eu fiz essa semana foi que eu percebi que eu tava, tipo, meio que estudando meio jogado, assim, né? Sim, já eu estudo assim mesmo, mas o que eu quis fazer agora é, tipo, juntar, sabe? Os capítulos que eu li com as videoaulas que eu já vi. Então, eu quero ver quais capítulos que eu já li que eu não vi a videoaula ainda
e vice-versa, sabe? Então, eu fiz uma lista das videoaulas que eu já assisti e depois eu vou comparar com os livros que estão abertos, porque eu não abri todos os livros ainda. E aí, isso vai pra fazer essa listagem e começar a tentar seguir, sabe? Tipo, uma ordem. Se eu li um capítulo, eu já assisti a videoaula daquele capítulo pra não ficar muito bagunça, assim. E fazendo uma planilhazinha, eu acho que vai funcionar bem, vai ser bem melhor. E aí, eu queria contar isso pra vocês. E amanhã não vai ter cirurgia de novo, geralmente na sexta-feira eu tô acompanhando cirurgias, né? Mas o médico que eu tô acompanhando amanhã, ele não vai ter de novo, teve um problema com as cirurgias, com as duas que ia ter pela manhã, que é o horário que eu vou. E daí só vai ter cirurgia à tarde eu não consigo e eu tenho outras coisas para resolver. E aí, gente, é isso aí. Amanhã de manhã, cara, sexta de manhã, eu jurava que eu ia conseguir estudar, mas tipo, eu levanto total sem vontade, eu até levanto, acordo cedo, tudo. Aí eu sento e fico olhando, assim, pras videoaulas, tipo... Sabe, assim, é sexta, eu não quero. Pois é, mas isso vai mudar. É uma meta. Começar a colocar umas metas, né, gente? Vamos lá. Tive um probleminha durante o vídeo, ficou ao contrário. Mas vou mostrar pra vocês como ficaram as minhas anotações. Ó, deu certinho uma página. Eu ajusto, vou ajustando pra tentar deixar em uma página, principalmente aulas que são mais curtinhas. E olha o título, ficou com a letrinha que eu baixei do site da fonte. Ó, bem bonito. Ficou bem legal esse, ficou bem bom. E é um assunto super, super, super importante pra prova de residência. Cai muito sobre o SUS. Então... tem que saber tudo isso aqui bem certinho. Gente, sumi no vlog de hoje. Eu sei, mas eu tô aparecendo aqui só pra falar pra vocês. Se você gostou desse vídeo, hoje é sexta, tá? Só pra avisar. Mas é que eu não fiz nada hoje de decente, tipo, nada. Só fui fazer a unha, fazer sobrancelha, fui almoçar com a minha mãe, sabe assim? Se vocês querem que eu mostre essas coisas também, deixem nos comentários. Mas eu só vim falar, se você gostou, não esquece de curtir o vídeo, se inscrever aqui no canal e deixar um comentário aqui embaixo, tá bom? E se vocês querem que eu mostre mais essas coisas fora da faculdade, também deixem aí nos comentários, tá? Beijo!